Fala pessoal, sou o Shake, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Mini índice, no Mini Dollar. Você que não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e participe aí do maior canal aí de trades aí do Brasil, que tem o maior EAD de com mercado aí, ensinando mercado aí todos os dias para a galera. Todos os dias aí eu faço estudo aí o nosso EAD, nosso EAD é www.shaketradesoficial.com.br. Você vai lá e acompanha a aula todos os dias com a gente, assiste os vídeos que estão disponíveis lá no EAD, são diferentes do YouTube, são vídeos mais é, focados aí pro, diretamente para o operacional, estratégias e comportamento, para você já começar a fazer grana, acompanhar junto e fazer dinheiro. É, se você é, não inscreveu ainda aí no canal, inscreva-se para estar tá assistindo esses vídeos da descrição aí, que são importantes, que estão aí no YouTube, que são importantes para você aprender um pouco aí sobre o mercado, aprender a ler um pouquinho aí sobre o mercado e ga gastar seu tempo aí com coisa mais útil aí na internet. É, já deixa o like aí, colabora com o canal, é, sei que você vai gostar. Tem estratégias aí também no Seja Membros, então entre aí no Membros. Se você não tem dinheiro, vou deixar umas estratégias aí pro, na galera do Seja Membros para vocês começarem a se acostumar com o mercado. É, executar alguma estratégia e com pouco dinheiro ali levantar um capital vou participar de AD para começar a acumular capital e se virar aí te dá uma, uma chance aí de você se dar bem no mercado de alguma forma é a forma que a gente tem aí para para estar tá colaborando com vocês tá para quem realmente tem interesse para realmente quem quer tá então é, é o jeito que a gente encontra aí de passar alguma coisa para vocês tá Vou dar uma olhada aqui como foi o mercado na, na sexta-feira. A gente teve um mercado aqui que o mercado o, o preço abriu. Né? A gente teve uma, uma operação aqui nessa região aqui, tá? O mercado exatamente fez o que a gente queria ali, fez aquela, aquela venda. Depois a gente esperou, aguardou, fez a compra aqui dentro aqui, bateu mais uma vez e mais uma vez quem arriscou aqui a venda aqui pegou legal ainda. Buscou exatamente no ponto de, de suporte cravado lá no gatilho, pegou a compra mais uma vez, arriscou mais uma vez aqui. Tá, tinha gente que ainda ficou com viés de venda e acabou é, não, não executando essa operação, né? Porque esperou só a venda, tá? Pode ser, né? ter uma é, há essas possibilidades da sexta-feira o mercado só cair, mas como tava todo mundo aí na venda, e o mercado voltou nessa compra mais uma vez. Stop no fundo e só andou para cima e fechou lá em cima lá o que a gente tem na segunda aí para pro esse preço esse mercado é o seguinte aqui ó o mercado que pode não ultrapassar essa região não ultrapassando essa região aqui ele pode consolidar aqui e voltar a trabalhar aqui rompendo esse fundo a gente ainda trabalha aqui um pouco vem buscar esse fundo e pode descer um pouco a mais. Ou nesse ponto aqui, nesse ponto aqui, o mercado ele pode voltar a trabalhar um pouco nessa região e voltar aqui a, a trabalhar aqui mais um pouco. Se ele romper fundos, vamos embora com ele. Se ele voltar para o meio aqui, ele volta a ficar consolidado e a gente trabalha nessas regiões aqui. Outra, outra possibilidade que a gente tem é ele continuar aqui mais um pouco acima. Tá, ele pode trabalhar aqui se ele romper esse ponto, né? trabalhar aqui nessa região e vir até esse ponto de correção aqui. Se ele não ultrapassar esse ponto aqui, ele pode corrigir e cair bem forte. Se ele passar e devagarzinho, ele começa às vezes passando aqui, ultrapassando aqui. Se ele ultrapassar aqui e não voltar mais desse ponto aqui, a gente vai embora com o preço e segue a alta aqui. E e só sobe que esse preço aqui, tá? Só vamos subindo que esse preço, buscando os, os alvos maiores aqui, tá? Então vamos estar atentos a isso aí, tá? O mercado pode sim subir forte aqui, ou se ele não romper este ponto aqui, inevitavelmente a gente vai trabalhar para buscar um rompimento, tá? Enquanto ele, enquanto ele não romper a linha de tendência, a gente. A gente segue com ele na alta, aí, trabalhando na alta, podendo vir em correções até nesse ponto aqui. Rompeu esses pontos aqui, a gente começa já a pensar na possibilidade de, de queda direta aqui. Queda direta aqui. E, e seguimos com o preço. É um ponto de decisão difícil para a maioria, por isso que a gente observa e passa esses pontos aqui para vocês. Vocês que estão na AD vocês conseguem acompanhar com a gente ali todos os dias. Quem estiver fora aí, observe esses pontos aí. Tome cuidado que o stop. E que às vezes com algum viés aí de, de, de tentar distorcer o viés do mercado, né? Com a sua achar alguma coisa e, e toma cuidado de distorcer esse viés aí e ir contra o mercado. Tá, vamos dar uma olhada no dólar. O dólar aqui é a seguinte situação, pessoal. O mercado aqui na, na sexta-feira. A gente pegou uma compra aqui. Rompimento aqui, ó. Já abriu aqui. A gente pegou essa compra, tá? Já foi direto com ele aqui. Rompeu, tá? Deu alvo, né? Deu alvo. tá ele sinalizou aqui um ponto de, de reversão nesse ponto aqui. Tá? A gente aguardou ele trabalhar, tá? Tínhamos um alvo aqui, então a gente deu uma entrada aqui, tá? Bateu um alvo parcial aqui, tá? E veio buscar esse ponto. Se ele rompesse esse ponto aqui, a gente seguiria a alta com ele mas como ele se manteve na tendência rompendo fundos a gente foi buscar parcial aqui mais um trade excelente nessa região e novamente ele voltou para confirmar esse trade maravilhoso aqui tá? e a gente seguiu o dia inteiro e vendido teve tinha a opção de só fazer esse trade ou só esse aqui ou vir com o preço inteirinho na venda ou ter feito essa compra e ter saído fora do mercado tá? se ele rompesse aqui a gente é, mudaria aqui a tendência seguiria a tendência de alta com ele e para amanhã, o que a gente tem nesse preço? Para amanhã é o seguinte aqui, ó. O mercado aqui, ele pode nesse ponto aqui trabalhar um pouco aqui, voltar a buscar a tendência de alta. Ele segura aqui nessa região um pouco, né? Se ele romper aqui, né, conseguir ultrapassar esse ponto aqui, a gente volta aqui buscar buscar esses pontos aqui, né? A gente pode trabalhar aqui, ó, nessa região. Tá? Inclusive romper e buscar acima aqui ó, romper e buscar acima se ele for trabalhar assim né? dessa, dessa região aqui ó, se ele for trabalhar aqui nessa região, a gente vem com ele até esse ponto, ele pode tem a possibilidade aqui dele abrir, né, e, e dar uma testada aqui ó nesse ponto que se ele ultrapassa aqui essa, esse ponto aqui, né, ele pode vir aqui trabalhar aqui, tá? Inclusive trabalhar um pouco aqui nessa região aqui, tá? Voltar aqui e tá? tal, ainda, ainda, trabalhar aqui um pouco nessa queda aqui, tá? Tem essa possibilidade, inclusive eu vim um pouco aqui, né, nesse ponto aqui. Outra situação aqui é ele testando aqui, daí fazendo a mesma mesma mesmo ponto, né? Voltando a buscar esse ponto. É, tudo vai vai se resumir nesse ponto aqui. Se ele só vai testar aqui, só vai testar aqui e voltar a buscar esse ponto, tá? Ou se ele vem só até o meio aqui, né? Essa região aqui e volta a buscar fundos, tá? Ou se ele testa até esse ponto e volta a romper e continuar até essa região. Mais ou menos esses movimentos aqui que a gente vai ter no no mercado aqui. Toma cuidado aqui, o mercado pode estar meio calmo, meio paradinho e de repente te dar umas uns movimentos bem fortes aí te te atrapalhar aí na na tomada de decisão se eles tomarem stops, tá? Então muita atenção aí com esse mercado, tá? Para não para você não estragar seu seu mês aí. Tá? Vamos acompanhando junto aí, tá, pessoal? Acompanhando com vocês e todos os dias vamos buscar nossas metas, nossos Objetivos aí no mercado. Tamo junto, um abraço, excelente final de, de domingo aí para vocês. Uma excelente semana para todo mundo. Tamo junto, inscreva-se no canal canal que mais cresce aí no Brasil. E vamos para cima, pessoal. Abraço e até a próxima. O treinamento a, online tá top, galera top. E quem pegou aí vai aprender bastante. E a gente vai detonar o mercado aí na segunda-feira, hein, pessoal? Vamos arrebentar esse mercado na segunda-feira de ganhar dinheiro, tá bom? Tamo junto, pessoal. Um abraço.